Caio Magalhães, que venceu a luta lá no Amazon Fight. Comenta aí a luta pra gente aí, brother. Quanto exorcizou o Pai de Santo. A luta foi... Eu me preparei muito pra luta, treinei 3 meses, se não me engano. Foi 3 meses de preparação lá na academia, na Dragon Fight, lá com a galera. E tava esperando o pior, tava esperando, porque eu vi a última luta do Pai de Santo, ele conseguiu manter os 3 rounds tranquilo. Conseguiu botar o ritmo dele, eu imaginei que a luta ia ser assim. Ia ser trocação, queda, trocação, queda. Aí começou aí a luta, querendo pôr meu ritmo, aí comecei chutando, aí escorreguei, caiu por baixo, ele já veio fazer o ground and pound, consegui raspar de gancho, pegar as costas dele e consegui finalizar com o mata-leão, graças a Deus. E como é que ficou lá agora? Qual vai ser as próximas lutas? Agora ficou 2 cinturões, né? O Iron Man e do Amazon Fight. E o Amazon Fight. Nós já vimos pra lá, graças a Deus, e tudo das minhas lutas. E vou conseguir tentar manter esse cinturão aí. Tem previsão aí da próxima luta, né? Próxima luta vai ser dia 16 de maio. Acho que semana de 16 de maio, em Belém, que defendeu o cinturão do Amazon. Provavelmente com o Michel Tatu. O Matatu lá aqui também tá em vida. E tu, o que tem a dizer desse adversário, se vê? O Michel, ele é da mesma escola do Pai de Santo, da mesma escola do Paulão. O jogo dele é esse, é trocar um pouco e botar pra baixo. Mas, muito tranquilo. É o dono de Belém agora, né? E tô preparado. Só treinar e focar na luta, se você vai dar tudo certo aí, prazer. Né? E aí, o que tá vendo que não tá participando mais de campeonato de jiu-jitsu, bro? Mas porque devido a essa luta aí, eu tirei pra descansar e tô voltando agora o ritmo. Eu tô muito pesado. Mas se Deus quiser, agora de 17 eu tô aí pra apresentar aí a equipe Salles de mais uma vez. Né, com o professor Salles, né? Na primeira etapa da Federação de Jiu-Jitsu Olímpico. É. Se quiser aí, vai dar tudo certo. Vou meter a preparação até lá. Dentro de alguns dias dá pra chegar aqui na ponta dos cascos e ser campeão. Deus quiser. Como é que tá os treinamentos ainda, bicho? Tá mais leve agora ou vai estar intensificando já pra Já comecei a intensificar os treinos. Já comecei a treinar 2 horários já. Treino de manhã, pra mais física. Treino de dia. E eu treino mais da tarde, à noite dou aula lá no máximo. Aí vai. Aí só faço mudar o treino que vale tudo às vezes. Tem treino de manhã com o Guilherme. E à tarde, às vezes treino 2 vezes, tá bem. O índio agora, focado agora no índio, no touro. Índio, touro, ciborgue, macaco. Tá agora o Iron Man, dia 31, e o Chopo agora dia 1º. O foco agora são eles. Eles fazer a vitória também, crescer a equipe, dá tudo certo aí. Então o espaço é teu aí, quiser agradecer os apoios, né, cara? Agradecer aí a imprensa, o site Meia Guarda, que sempre me apoia aí. Esses eventos, quando eu chego dessa entrevista, meus patrocinadores, a Nível, Luiz Carlos Campelo, Modo Engenharia, Black Belt e essa minha família também, que me apoia muito. Só isso, assim, estou muito feliz com esse cinturão, foi assim, um passo muito grande na minha carreira. E o Pai de Santo é um atleta invicto em Belém, o cara tem 23 vitórias. O cara muito bom, duro, lutando há muito tempo. Cheguei lá, o cara era o ídolo local. Aí bateu aquela pressão antes da luta, ali na pesagem. Mas quando foi na luta, eu consegui focar bem ali. E fiz o jiu-jitsu, foi o jiu-jitsu que deu certo ali. Estão dizendo aí que você é considerado agora o alfinete na luva dos caras até 94, né? É a nova promessa aí. Se Deus quiser, vai dar tudo certo aí. Se eu continuar esse foco e treinamento intenso que eu tô fazendo e a preparação física, eu quero chegar mais longe, eu acho. Já tem alguma sondagem de algum evento maior? Tu procurar? Diego Fight, Sazinho viajou agora para os Estados Unidos, vai dar vários seminários e vai lá fechar uma luta também. Provavelmente no final de junho, devo estar embarcando para lá, falar com a galera, beleza, para fortalecer os treinos e montar o meu campo de treinamento. Pra fazer essa luta lá. E os pupilos, como é que estão aí os teus alunos? Aí Thiaguinho, Índiozinho, os Faixas Azuis, estão representando bem a equipe. Eu vim aqui prestigiar o evento. Assim, quando eu vejo meus amigos lutando, eu me sinto muito feliz. Assim, imagina a época que era eu, a gente fechando o campeonato absoluto. Tá irado. E quem quiser ter aula contigo, como é que faz, mano?
faz aula comigo. Eu dou aula, eu treino no Náutico meu dia. No dia 2, treino na Maxform à noite e o treino de MMA 3 da tarde. Deixa o telefone aí pra quem quiser entrar em contato contigo, quiser ter uma aula particular, ter uma aula contigo. Esse telefone é. Eu vi que tá tudo sozinho, que ele tá fechando isso aí. 8803-1088. Lá no Náutico, se você chegar lá, seja bem-vindo. Beleza.